A neve caía como um véu impiedoso sobre as colinas congeladas de Eldória, um reino esquecido, onde o inverno reinava eterno, moldando as vidas dos mortais em sombras de sofrimento. As vilas de pedra cinzenta, encravadas entre pinheiros negros e montanhas que pareciam garras de gelo, sussurravam lendas antigas de criaturas da noite, lobos que andavam como homens, alfas que governavam com presas afiadas e olhares que devoravam almas. Mas para Elara, uma viúva de olhos castanhos e cabelos negros como a meia-noite, aquelas histórias eram meros ecos de um mundo cruel, irrelevantes diante da fome que roía seu filho pequeno. Ela apertava o corpinho magro de Theo contra o peito, o menino de 5 anos tremendo em seus braços, enquanto atravessavam a trilha lamacenta que levava à floresta proibida. O vento uivava como um lobo faminto, carregando flocos que se acumulavam em seus ombros curvados. Elara usava um xale puído, remendado com retalhos de lã que mal resistiam ao frio. Seu vestido de linho, outrora branco, agora estava manchado de lama e lágrimas congeladas. "Shh, meu amor", murmurou ela, a voz rouca pelo cansaço. "Mamãe vai encontrar algo para comermos, só mais um pouco." Theo ergueu o rosto pálido, os olhos azuis grandes e suplicantes, idênticos aos do pai que a corte de Eldória lhe roubara 2 invernos antes. "Estou com frio, mamãe. E fome." As palavras saíram como um soluço, e Elara sentiu o coração se partir. Seu marido, um lenhador comum, fora arrastado para as minas reais por ordem do conselho, um tributo aos alfas, aqueles senhores imortais que viviam nas fortalezas de obsidiana no coração das montanhas. Ele nunca voltou, e com ele se foram as poucas moedas que sustentavam sua cabana miserável na vila de Frosthaven. A família de Elara, nobres decadentes de uma linhagem amaldiçoada, a renegara quando ela se casara por amor, em vez de por aliança. "Você é uma vergonha", dissera sua mãe, a voz afiada como uma lâmina de gelo, antes de trancá-la para fora dos portões da mansão familiar. Sozinha, Elara aprendera a caçar coelhos nas bordas da floresta, mas o inverno deste ano era voraz, devorando tudo. Os aldeões temerosos das leis antigas que proibiam a entrada nas terras dos lobos viravam o rosto quando ela pedia esmolas. "Os alfas cobram tributos em carne fresca", cochichavam. "Não queremos atrair sua fúria." Agora, desesperada, Elara adentrava a floresta proibida, onde as árvores antigas se entrelaçavam como veias pulsantes, e o ar cheirava a musgo úmido e algo mais, um perfume selvagem, primal, que arrepiava sua pele. Theo choramingava, os dedinhos gelados agarrando o xale dela. Ela parou sob um carvalho retorcido, cujos galhos nus se estendiam como ossos expostos. No chão, uma camada de neve fresca cobria pegadas antigas, mas Elara ignorou o aviso. De sua bolsa de couro, tirou o último pedaço de pão duro, endurecido pelo frio, e partiu-o ao meio. "Aqui, coma devagar", disse, pressionando a migalha contra os lábios do filho. Theo mastigou com avidez, mas seus olhos se encheram de lágrimas. "Não é suficiente, mamãe." Elara engoliu o próprio pedaço, o gosto amargo de farinha rançosa queimando sua garganta. Ela o abraçou mais forte, cantando baixinho uma canção de ninar que sua avó lhe ensinara, uma melodia sobre luas prateadas e lobos que protegem os perdidos. Mas no fundo de sua alma, Elara carregava as cicatrizes de uma vida de rejeição. Seu corpo, marcado pelas gestações e pelo trabalho árduo, a fazia se sentir indigna, uma sombra de mulher aos olhos dos homens da vila. "Por que eu?" sussurrava para si mesma nas noites solitárias, questionando se o destino a punia por sonhar com amor além das muralhas de pedra. O crepúsculo caía, tingindo a neve de um roxo sangrento, quando um rugido baixo ecoou pela floresta. Elara congelou, o coração martelando. Theo se encolheu contra ela. "O que foi isso?" Antes que ela pudesse responder, sombras se moveram entre as árvores. Não animais comuns, mas formas altas, musculosas, com olhos que brilhavam como brasas na penumbra. Um deles se aproximou, o pelo escuro salpicado de neve, mas ao erguer o focinho, Elara viu traços humanos, uma mandíbula forte, cicatrizes que contavam batalhas antigas.
Era um beta, um guarda dos alfas, enviado para patrulhar as bordas. Humana! Rosnou ele, a voz um misto de grunhido e fala articulada. Vocês violam o tratado. A floresta é nossa. Elara recuou, protegendo Tel com o corpo. Por favor. Estamos famintos. Só vim buscar raízes. O beta farejou o ar. Os olhos se estreitando ao captar o cheiro de desespero dela, e algo mais. Um traço sutil de sangue antigo, talvez de sua linhagem renegada, que os lobos sentiam como um chamado. Ele inclinou a cabeça, como se escutasse uma ordem invisível. O alfa sente sua presença. Ele vem. O pavor subiu pela espinha de Elara. Os alfas de Eldória, descendentes de uma maldição lunar que os tornava imortais senhores das sombras, não perdoavam intrusos, mas em suas lendas eles também selavam pactos com sangue, transformando os fracos em aliados. Tel chorou baixinho, e Elara o beijou na testa, jurando em silêncio protegê-lo a qualquer custo. Então o ar vibrou com um poder ancestral. Das profundezas da floresta, uma figura emergiu. Alta, imponente, o manto negro ondulando como asas de corvo. Seus olhos, de um âmbar feroz, fixaram-se nela, e Elara sentiu um calor inexplicável percorrer seu corpo gelado. O alfa. Ele parou a poucos passos, o cheiro de terra úmida e fúria selvagem envolvendo-a. Vocês são meus agora, disse ele, a voz profunda como um trovão distante. A mãe e o filhote. O inverno não os levará. Elara piscou, atordoada, enquanto ele estendia o manto pronto para envolvê-los. Mas no fundo de seu coração traumatizado, ela se perguntava, era salvação ou uma prisão eterna? O manto do alfa envolveu Elara e Tel como uma onda de escuridão viva, quente contra o frio cortante que os cercava. O tecido grosso e forrado de peles selvagens cheirava a musgo antigo e ao suor de caçadas noturnas, um aroma que invadiu os sentidos dela como um feitiço proibido. Elara ofegou, o corpo tenso, enquanto o peso do braço dele, forte como o tronco de uma árvore centenária, os erguia do chão nevado. Tel se aninhou mais perto, os dedinhos gelados agarrando o xale da mãe, mas seus olhos azuis piscavam curiosos para o homem-lobo que os carregava como se fossem plumas. Não tema, pequena humana, murmurou o alfa, a voz ecoando em seu peito largo, vibrando através dela como um ronronar primal. Seus olhos âmbar, agora suavizados pela proximidade, fixaram-se nos dela por um instante, e Elara sentiu um arrepio que não era de frio. Era algo mais profundo, uma faísca que acordava memórias adormecidas de toques gentis, de noites em que seu marido a abraçara contra o vento. Mas isso era selvageria encarnada. Ele se movia com uma graça predatória, os pés deixando pegadas fundas na neve, enquanto o beta e outras sombras os flanqueavam, uivando baixinho em saudação. A floresta proibida se abria à frente deles, as árvores antigas curvando-se como sentinelas submissas. Elara apertou Tel contra si, o coração disparado. "O que você quer de nós?" perguntou ela, a voz trêmula, mas com uma faísca de desafio que surpreendeu até a si mesma. Anos de rejeição a haviam endurecido. Ela não era mais a garota ingênua que sonhara com bailes na corte familiar. O alfa não respondeu de imediato. Em vez disso, inclinou a cabeça, inalando o ar ao redor dela, como se farejasse segredos escondidos em sua pele. "Vocês invadiram minhas terras", disse ele finalmente, o tom grave carregado de autoridade antiga. "Pelo tratado lunar, intrusos se tornam propriedade do clã, mas eu sinto algo mais em você. Sangue que ecoa ao nosso." Seus lábios se curvaram em um meio sorriso, revelando presas afiadas que brilhavam à luz fraca da lua crescente. Elara engoliu em seco, lembrando das histórias sussurradas na vila. Alfas que selavam pactos com mortais, trocando lealdade por proteção, mas sempre com um preço: sangue, memórias ou pior, a alma. Eles emergiram da floresta em uma clareira vasta, onde a neve se acumulava em dunas suaves, e à frente erguia-se a fortaleza de obsidiana, uma monstruosidade gótica cravada na encosta de uma montanha gelada.
Torres pontiagudas perfuravam o céu nublado, como garras de um deus esquecido, e muralhas negras reluziam com geada, refletindo o luar em tons de prata envenenada. Portões de ferro forjado, adornados com entalhes de lobos em fúria, rangeram ao se abrir, revelando um pátio interno iluminado por tochas que crepitavam com chamas azuis. Fogo encantado alimentado por essências lunares, diziam as lendas. O Alfa, que Elara agora sabia se chamar Thorn, pelo murmúrio reverente do Beta, os depositou no pátio com delicadeza surpreendente. Servos lobisomens, em formas semi-humanas com peles esparsas e olhos vigilantes, aproximaram-se, carregando peles quentes e uma mesa baixa com pães fumegantes, carnes assadas e frutas preservadas em mel de pinho. Theo arregalou os olhos, o estômago roncando audivelmente. "Mamãe, é de verdade?" Sussurrou ele, estendendo a mão trêmula para um pedaço de pão. "Comam", ordenou Thorn, sentando-se em uma cadeira entalhada de madeira escura, esculpida com runas que pulsavam fracamente como veias vivas. "Ninguém na minha casa passa fome." Elara hesitou, ajudando Theo a se servir, mas seus próprios dedos tremiam ao pegar a comida. O calor do pátio era um bálsamo, derretendo a neve de suas roupas, mas o olhar de Thorn a queimava mais que qualquer fogueira. Ele observava cada movimento dela, como se decifrasse um enigma antigo. "Por que nos trouxe aqui?" perguntou ela, limpando as migalhas do queixo do filho. "Não somos tributos, somos ninguém." Thorn inclinou-se para a frente, os músculos de seus ombros tensionando o manto aberto, revelando cicatrizes que cruzavam seu peito nu, marcas de batalhas contra rivais imortais, ou talvez da maldição que o prendia à lua. "Ninguém? Seu sangue mente. Eu sinto o chamado da linhagem renegada, aquela que outrora selou alianças com meu clã. Sua família, os de Frosthaven, traiu o pacto há gerações, mas você carrega o eco." Seus olhos se suavizaram ao pousar em Theo, que devorava a carne com fome voraz. E o filhote, fraco agora, mas com potencial. O inverno de Eldória devora os desprotegidos. Aqui, sob meu manto, vocês florescem. Elara sentiu um nó na garganta. Trauma antigo ressurgiu. As palavras cruéis de sua mãe. "Você é indigna, uma mancha em nossa casa", ecoando em sua mente. Seu corpo, curvas marcadas pelo parto e pelo labor, a fazia se encolher sob o escrutínio dele. Mas havia algo no olhar de Thorn. Não pena, mas fome misturada à posse. Um desejo que a aterrorizava e atraía. "E se eu recusar?" desafiou ela, a voz baixa para não assustar Theo. "Você nos força?" Ele se levantou, aproximando-se devagar, o ar ao redor carregado de eletricidade estática, como antes de uma tempestade de neve. Seus dedos, calejados e quentes, roçaram o braço dela, enviando um choque através de sua pele. "Força? Não. Mas o mundo lá fora é cruel. Sua vila os rejeita, sua família os amaldiçoa. Aqui, eu ofereço proteção, um pacto, sua lealdade pelo sangue do clã." Ele ergueu a mão, uma gota de sangue escorrendo de uma ferida auto-infligida, brilhando como rubi sob a luz das tochas. "Beba e sinta a conexão. Ou saia, e o frio os reclamará." Theo, agora saciado, bocejou e se encostou nela, murmurando: "Ele é grande, mamãe, como um urso." Elara riu baixinho apesar do medo, mas seus olhos não deixavam os de Thorn. O toque dele ainda queimava, despertando um anseio proibido. Por aceitação, por um amor que não a quebrasse. No espelho rachado da sala adjacente, ela viu seu reflexo, olhos cansados, mas vivos. A fortaleza parecia pulsar com ele. Paredes ecoando uivos distantes, um labirinto de corredores sombrios que guardavam tomes ancestrais e rituais de transformação. Enquanto Theo adormecia em uma cama de peles macias, trazida por uma serva, Elara ficou sozinha com Thorn no salão principal. A neve batia nas janelas de vitral, retratando cenas de alfas antigos, selando barganhas com humanos. Sangue misturado, imortalidade partilhada. "Eu não sei se posso confiar em você", confessou ela, a voz falhando. Ele se aproximou mais, o peito roçando o dela,
o calor dele derretendo as barreiras geladas de seu coração. Confie no instinto, Elara. Seu sangue já sabe. Seus lábios pairaram perto dos dela. O fôlego quente prometendo tormentas de paixão e perigo. Mas um rugido ecoou das muralhas, sentinelas alertando de intrusos na fronteira. Thorne se endireitou, os olhos flamejando. A vila vem por vocês. Seu passado os persegue. Elara gelou, sabendo que sua família, com sua crueldade nobre, não deixaria o clã dos lobos roubar o que consideravam sua propriedade rejeitada. O pacto pendia no ar, uma escolha entre o frio da solidão e o fogo de um destino entrelaçado. A neve chicoteava as muralhas da fortaleza de obsidiana como garras furiosas, enquanto o rugido das sentinelas ecoava pelos corredores de pedra negra. Elara acordou sobressaltada, o corpo ainda formigando do toque fantasma de Thorne, o ar denso com o cheiro de fumaça de tochas e algo metálico, sangue talvez, ou o prenúncio de violência. Tel dormia ao seu lado, enrolado em peles grossas que uma serva lobisomem havia trazido, o rostinho sereno contrastando com o caos que se aproximava. Ela se sentou na cama de madeira entalhada, as runas gravadas no cabeçalice pulsando fracamente com uma luz azulada, como se a própria fortaleza respirasse em agonia. Passos pesados ressoaram no salão adjacente, e Thorne rompeu pela porta de carvalho reforçado, o manto negro jogado sobre os ombros largos, os olhos âmbar flamejando com uma fúria primal. Eles vêm, disse ele, a voz um rosnado baixo que fez os candelabros tremerem. Sua família, nobres de Frosthaven, com guardas armados e demandas antigas, acham que podem reclamar o que é meu. Ele parou ao pé da cama, o peito subindo e descendo com respirações controladas, e Elara viu as cicatrizes em sua pele bronzeada se destacarem à luz tremeluzente, marcas de uma maldição lunar que o tornava tanto guardião quanto prisioneiro de sua própria força. Elara sentiu o pavor subir como bile na garganta. Sua mãe, Lady Isolde, com sua beleza gélida e coração de pedra, nunca perdoara a filha por fugir do destino nobre. Você é uma traidora ao sangue, ecoavam as palavras antigas em sua mente, feridas que sangravam fresco agora. Elas a haviam expulsado, mas nunca esquecido, especialmente agora, com rumores de que uma renegada entrara nas terras dos Alfas, potencialmente despertando poderes adormecidos de sua linhagem amaldiçoada. Eles querem Tel, sussurrou ela, puxando o filho para mais perto. Acham que ele carrega o traço da maldição familiar, um herdeiro para barganhar com o clã. Thorne se ajoelhou ao lado da cama, o movimento fluido e predatório, e estendeu a mão calejada. Não o terão. O pacto ainda pende, Elara. Beba meu sangue e o laço se forma. Seu filho, você, sob minha proteção, imunes às garras deles. Seus olhos a perfuraram, revelando camadas além da selvageria. Uma solidão antiga, o peso de séculos governando um reino de gelo e sombras, onde alianças eram forjadas em sangue e quebradas em traições. Elara hesitou, o trauma de rejeição a paralisando. Quantas vezes se sentira indigna, um corpo marcado por cicatrizes invisíveis de olhares julgadores na vila. Mas o calor da palma dele contra a dela era uma âncora, despertando um desejo proibido por pertencimento, por um amor que não a visse como defeito. Um estrondo sacudiu as muralhas, e uivos responderam do pátio. Thorne se ergueu, puxando-a de pé com gentileza surpreendente. Venha, veja o que seu passado traz. Eles saíram para o balcão de pedra, o vento uivando como um coro de almas perdidas. Abaixo, na neve acumulada, uma procissão se aproximava. Carroças puxadas por cavalos exaustos, guardas com capas bordadas em prata, e no centro, Lady Isolde em um trenó ornamentado, o rosto pálido e imperioso sob um capuz de pele de lobo. Tochas iluminavam seus estandartes. O brasão da família de Elara, um corvo negro sobre uma lua rachada, símbolo de uma aliança antiga com os Alfas que fora rompida por ganância humana. Filha, saia dessa masmorra bestial, gritou Isolde, a voz cortando o ar como uma lâmina. Você e o bastardo profanam nosso sangue. O conselho exige sua rendição. Os guardas ergueram bestas, mas betas de Thorne já os cercavam nas sombras,
olhos brilhando como estrelas malignas. Theo acordou no quarto, correndo para os braços de Elara, os olhinhos azuis arregalados de medo. Mamãe, eles são ruins. Ela o abraçou, o coração se partindo ao ver o reflexo de si mesma no menino, vulnerável, mas resiliente. Thorn desceu as escadas em espiral, cada degrau ecoando como um tambor de guerra, e Elara o seguiu, Theo agarrado à sua saia. No pátio, o confronto se acendeu. Isolde desmontou, o vestido de veludo negro se arrastando na neve, e apontou um dedo ossudo para Elara. Você fugiu de seu dever casando com um plebeu. Agora arrasta nossa linhagem para a lama dos lobos. O tratado proíbe isso. Mas Thorn se interpôs, uma muralha de músculo e fúria, o ar ao seu redor crepitando com magia sutil. O cheiro de terra úmida e luar, invocando a essência da floresta proibida. O tratado foi traído por vocês, humanos gananciosos, rosnou ele, a voz reverberando como um trovão. Vocês negam o sangue que os liga a nós, mas agora suplicam por herdeiros? Elara e o filhote são meus por direito de invasão. Partam, ou o inverno os engolirá. Isolde riu, um som frio e quebrado, mas seus olhos traíam o medo. Ela sabia das lendas, dos alfas que bebiam almas de traidores, transformando-os em servos eternos. Ela é nossa. O menino carrega o dom da maldição, visões da lua, sonhos de presas. Entregue-os, e honrarei o pacto antigo. Elara sentiu um calafrio ao ouvir aquilo. Theo havia sonhado com lobos ultimamente, sussurrando sobre sombras que o chamavam. Seu próprio sangue fervia agora, um formigamento nas veias que ecoava as palavras de Thorn. Não, disse ela, a voz ganhando força pela primeira vez em anos, ecoando pelo pátio. Vocês me jogaram fora como lixo. Eu escolho aqui. Isolde avançou, mas um beta rosnou bloqueando-a. A tensão estalou como gelo sob pés pesados. Um guarda ergueu a arma, e Thorn atacou, garras se estendendo em um borrão de pelagem escura. O caos irrompeu, uivos, gritos, o clangor de metal contra presas. Elara protegeu Theo atrás de uma coluna, o coração martelando, mas algo despertou nela, uma visão fugaz, como um espelho interno revelando sua verdadeira essência. Não uma renegada, mas uma guardiã, digna de poder. Thorn derrubou o guarda, sangue salpicando a neve em gotas vermelhas que fumegavam como promessas. Isolde recuou, os olhos flamejando ódio. Você pagará por isso, filha. A maldição os consumirá. Eles fugiram na escuridão, carroças rangendo, deixando para trás pegadas que a neve logo apagaria. Thorn retornou, ofegante, uma ferida superficial no ombro jorrando sangue escuro. Ele se aproximou de Elara, o olhar suavizando ao ver Theo tremendo. Agora o pacto, para selá-lo. Ele cortou a palma novamente, oferecendo o sangue que brilhava com essência lunar. Elara, impulsionada pelo confronto, levou a mão à boca, o gosto metálico e selvagem inundando-a. Visões dançaram, memórias de alianças antigas, seu corpo se aquecendo com uma força nova, o laço se tecendo como raízes profundas. Theo tocou o braço dela, curioso. Mamãe, você brilha. Elara sorriu, lágrimas congelando em suas bochechas, sentindo o peso do trauma se dissipar um pouco. Thorn a puxou para si, o abraço possessivo mas terno, o calor dele derretendo as muralhas de seu coração. Agora somos três, murmurou ele, ecoando as palavras que mudariam tudo. Mas nas sombras da fortaleza, um tomo antigo se agitava em uma biblioteca esquecida, páginas virando sozinhas, sussurrando de maldições que o sangue recém-selado poderia despertar. O inverno de Eldória guardava mais segredos, e o amor nascente de Elara enfrentaria provações que testariam sua alma recém-despertada. A neve amainara para um sussurro gélido contra as janelas de vitral da fortaleza de obsidiana, mas o ar dentro dos salões ainda pulsava com o eco da batalha recente. Elara sentia o sangue de Thorn correndo em suas veias como um rio selvagem, aquecendo sua pele e despertando sensações adormecidas. Um formigamento nas pontas dos dedos, uma visão periférica que captava sombras dançando nas paredes como espíritos inquietos. Ela se afastou do abraço dele devagar, o peito arfando,
enquanto Theo bocejava nos braços de uma serva beta, os olhinhos pesados de sono e maravilha. Mamãe, você é como as estrelas agora, murmurou o menino antes de ser levado para o quarto, deixando Elara sozinha com o Alfa no pátio iluminado por tochas azuis. Thorne a observava, os olhos âmbar suavizados pela vitória, mas carregados de uma intensidade que a fazia corar sob o manto emprestado. O laço se forma, disse ele, a voz rouca como o vento nas montanhas. Seu sangue responde ao meu. Sinta-o, a força da lua, o chamado da matilha. Ele estendeu a mão e Elara hesitou apenas um instante antes de entrelaçar os dedos aos dele. O toque era elétrico, enviando ondas de calor através dela, dissipando as cicatrizes frias de rejeição que sua mãe lhe infligira. Mas por baixo da euforia um medo sussurrava. E se esse poder a transformasse em algo que Theo não reconhecesse? Seu corpo, outrora visto como fraco e marcado pela vida dura, agora zumbia com uma vitalidade primal, curvas que antes a envergonhavam parecendo fortes, vivas. Eles caminharam pelos corredores labirínticos da fortaleza, as paredes de obsidiana reluzindo com veias de geada que pareciam pulsar em sincronia com o coração dela. Tapeçarias antigas pendiam, tecidas com fios de prata lunar, retratando alfas de eras passadas, selando barganhas com humanos. Figuras ajoelhadas oferecendo sangue em taças de osso, lobos emergindo de névoas para conceder imortalidade. Esta é sua casa agora, murmurou Thorne, parando diante de uma porta de ferro entalhada com runas que brilhavam fracamente. Mas o pacto exige mais que sangue, exige confiança. Ele abriu a porta, revelando uma câmara ampla, uma lareira crepitante com chamas dançantes, uma cama coberta de peles macias e, no centro, um espelho alto de prata polida, emoldurado por garras de lobo fossilizadas. Olhe para si mesma, Elara. Veja o que o laço revela. Ela se aproximou, o reflexo tremendo como água agitada. Não via mais a mulher exausta de Frosthaven, com olheiras profundas e ombros curvados pela culpa. Em vez disso, seus olhos castanhos faiscavam com um brilho interno, cabelos negros caindo em ondas selvagens, e sua pele parecia iluminada por uma luz sutil, como luar filtrado por folhas. Mas nas bordas do espelho, sombras se moviam. Vislumbres de presas, de uma forma lobisomem pairando atrás dela, um eco de sua linhagem renegada despertando. Eu me sinto diferente, confessou ela, tocando o vidro. As palavras saíram trêmulas, carregadas do trauma de anos se sentindo indigna. Um corpo que os homens da vila rejeitaram por ser usado, uma mãe solteira sem valor. E se isso me tornar um monstro? Theo precisa de mim como sou. Thorne se aproximou por trás, o peito largo roçando suas costas, o calor dele uma âncora contra o frio que ainda assombrava sua alma. Monstro, você é a guardiã que sempre foi. O laço não destrói, ele desperta. Seus braços a envolveram, possessivos mas gentis, e Elara se permitiu inclinar contra ele, o cheiro de terra e fúria selvagem invadindo seus sentidos. Por um momento, o mundo se resumiu àquele abraço, sensual, tenso, uma promessa de aceitação que curava feridas antigas. Seus lábios roçaram a curva de seu pescoço, enviando arrepios que não eram de medo, mas de desejo proibido, um fogo que queimava as muralhas de solidão. Mas o idílio foi interrompido por um uivo distante, ecoando das profundezas da fortaleza. Uma serva beta irrompeu na câmara, o rosto semi-humano contorcido em alarme. Meu senhor, o menino, ele sonha. Visões da maldição. O tomo na biblioteca se agita. Thorne se endireitou, os músculos tensionando, e Elara sentiu o pavor gelar seu sangue recém-aquecido. Eles correram pelos corredores, descendo escadas em espiral que pareciam se contorcer como veias vivas, até uma biblioteca subterrânea, um antro gótico de prateleiras altas, cheirando a pergaminho mofado e poeira lunar. Tomos encadernados em couro de lobo se empilhavam, mas um em particular, sobre um pedestal de pedra negra, tremia, páginas virando sozinhas como folhas ao vento. Theo estava lá, sentado no chão de lajotas frias, os olhos azuis vidrados em uma visão que só ele via. Mamãe,
Os lobos me chamam. Eles dizem que sou como ele, sussurrou o menino, apontando para Thorne, que se ajoelhou ao seu lado. Elara correu para abraçá-lo, sentindo o corpinho dele febril, suado apesar do frio. O que você vê, filhote? Thorne perguntou, a voz suave, mas seus olhos traíam preocupação. Séculos de conhecimento sobre maldições que ligavam humanos a lobos, transformando crianças em pontes entre mundos ou em vítimas de fúria incontrolável. Theo piscou, lágrimas escorrendo. Uma lua rachada, como no estandarte da vovó. Ela quebra, e presas crescem. Eu corro na neve, mas não sinto frio. Elara gelou, reconhecendo o símbolo da família, a maldição que Isolde invocara na fuga, um resquício de traição antiga, onde alfas deram poder a humanos, mas foram traídos deixando ecos de loucura em herdeiros. É o laço, disse Thorne, erguendo o tomo com cuidado. As páginas revelavam ilustrações desbotadas, uma criança com olhos de lobo, rituais de sangue para domar o despertar. O sangue que você bebeu acordou isso nele, potencial mas perigoso. Sem orientação, ele pode se perder na transformação. Elara apertou Theo contra o peito, o coração se partindo com o peso da culpa. Sua escolha pelo pacto salvara-os do frio, mas agora ameaçava o filho com monstruosidade. Eu não sabia. Minha mãe sempre disse que nossa linhagem era amaldiçoada por barganhas falhas. Eles nos renegaram para esconder isso. Lágrimas quentes escorreram por seu rosto, misturando-se ao suor de Theo. Thorne se aproximou, uma mão no ombro dela, a outra no menino, tecendo um laço triplo que fez o ar crepitar com magia sutil. Nós o guiaremos. Juntos. O ritual da lua cheia selará seu controle, um banho de essência lunar, memórias partilhadas pelo sangue. Enquanto a serva preparava ervas e cristais que brilhavam como estrelas caídas, Elara sentiu o desejo por Thorne se entrelaçar com o medo. Ele era o protetor, o amante potencial, mas também o catalisador dessa mudança. No espelho da biblioteca, rachado por séculos de segredos, ela viu seu reflexo triplo, mãe, mulher, loba desperta, e pela primeira vez não se encolheu. Mas fora das muralhas, sentinelas uivavam alertas. Espiões de Isolde rondavam as fronteiras, sussurrando de alianças com rivais alfas, prometendo guerra se o herdeiro amaldiçoado não fosse entregue. O inverno de Eldória se fechava, e o amor nascente de Elara seria testado em rituais que poderiam uni-los ou destruí-los, enquanto o tomo sussurrava profecias de um poder maior, um rei-lobo renascido no sangue de uma renegada. A lua cheia se erguia sobre as montanhas de Eldória como uma sentinela pálida, banhando a fortaleza de obsidiana em um brilho prateado que infiltrava as fendas das muralhas, transformando as sombras em véus dançantes. Elara observava da janela da câmara, o coração acelerado, enquanto o formigamento em suas veias se intensificava. O sangue de Thorne pulsava como um segundo coração, tecendo fios invisíveis que a ligavam à noite selvagem. Theo dormia agitado na cama adjacente, murmurando sobre presas e neve vermelha, seu rostinho contorcido em sonhos que ecoavam a maldição ancestral. Ela se aproximou, alisando os cabelos castanhos do filho, mas o toque só a lembrou de sua própria vulnerabilidade. Uma mãe marcada pela rejeição, agora à beira de um ritual que poderia salvá-los ou condená-los à fúria lupina. Thorne retornou da biblioteca, com o tomo nas mãos, o couro rachado brilhando como pele velha sob a luz das tochas. Seus olhos âmbar encontraram os dela, carregados de uma urgência primal que a fez recuar um passo. O tempo se esgota, disse ele, depositando o volume sobre uma mesa de pedra entalhada com runas lunares. Os espiões de Isolde rondam as fronteiras. Eles sussurram para clãs rivais, prometendo o herdeiro como isca para a guerra. O ritual deve acontecer esta noite, sob a lua, para domar o despertar em Theo. Sua voz era um ronronar grave, mas por baixo dela, Elara ouviu a tensão. O Alfa, imortal senhor das sombras, carregava o fardo de proteger sua matilha, e agora ela e o menino eram parte dela. Elara engoliu em seco, o trauma de sua família ressurgindo como uma ferida aberta. E se falharmos?
Minha mãe sempre disse que nossa linhagem era veneno. Humanos que roubaram o poder dos alfas e o corromperam em loucura. Eu me sinto indigna disso tudo. Seus dedos traçaram as curvas de seu corpo sob o vestido de linho agora limpo, mas ainda marcado pelas memórias de olhares julgadores na vila, de se sentir um fardo, uma viúva sem graça. Thorne se aproximou, o manto negro caindo de seus ombros, revelando o torso musculoso cruzado por cicatrizes que contavam séculos de batalhas. Ele ergueu o queixo dela com gentileza, o polegar roçando sua pele, enviando um calor que derretia as barreiras geladas de seu coração. Indigna, você é o elo que faltava, Elara. Seu sangue renegado carrega a chave para quebrar a maldição, não como fraqueza, mas como força. Seus lábios se curvaram em um sorriso feroz, presas reluzindo, e ele a puxou para si, o peito largo pressionando contra o dela. O abraço era possessivo, sensual, o cheiro de terra úmida e fúria selvagem invadindo seus sentidos, despertando um desejo que a aterrorizava e atraía. Por um instante, o mundo se dissolveu. Só existia o calor dele contra o frio da fortaleza, o pulsar sincronizado de seus corações, uma promessa de aceitação que curava as cicatrizes de rejeição. Confie em mim, sussurrou ele contra seu ouvido, o fôlego quente traçando um caminho de fogo por sua nuca. Eu a protegerei, a você e ao filhote. Agora somos 3. Theo acordou com um gemido, os olhos azuis dilatados, e correu para os braços da mãe. Mamãe, os lobos, eles me puxam para a neve. Dói. Elara o abraçou, sentindo o corpinho febril tremer, visões dançando em sua mente através do laço sanguíneo, imagens de uma lua rachada, como o estandarte de Isolde, sangrando essência lunar que infectava o sangue humano. Thorne se ajoelhou, colocando a mão na testa do menino, e um brilho suave emanou de sua palma, acalmando o tremor. Venham, o ritual começa no pátio sagrado. Eles desceram para o pátio interno, onde a neve formava um tapete imaculado sob o céu estrelado, cercado por pilares de obsidiana, entalhados com garras e presas. Servos betas haviam preparado o círculo, cristais de gelo lunar dispostos em espiral, uma taça de osso transbordando com uma poção de ervas e sangue diluído, e no centro, um espelho raso de prata polida, refletindo a lua como um portal para o submundo. O ar crepitava com magia sutil, o vento uivando como um coro ancestral, carregando o perfume de pinheiros negros e algo mais. Memórias despertas, ecos de barganhas antigas entre alfas e a linhagem de Elara. Thorne guiou Theo para o centro, o menino hesitante, mas fascinado pelo brilho. Fique quieto, filhote. Isso selará seu poder. Ele cortou a palma, deixando gotas de sangue caírem na taça, misturando-se à poção que borbulhava com luz interna. Elara observava, o peito apertado, enquanto Thorne oferecia a bebida a Theo, que bebeu com uma careta, os lábios tingidos de vermelho. Imediatamente o menino arqueou as costas, um uivo infantil escapando de sua garganta, e sombras se ergueram do espelho, vislumbres de lobos espectrais circulando-o como guardiões. Elara correu para o lado dele, segurando sua mão, e Thorne a uniu à deles, completando o triângulo. Agora, o juramento, disse o alfa, sua voz ecoando como trovão distante. Pelo sangue e pela lua unimo-nos contra a traição. O laço se ativou. Visões inundaram a mente de Elara, memórias de sua avó selando um pacto similar, traindo os alfas por ganância, deixando a maldição como herança de dor e poder incontrolável. Ela viu Isolde, jovem e ambiciosa, invocando a rachadura na lua para roubar essência lupina, condenando gerações à rejeição e fome. Mas também viu potencial. Theo, não como vítima, mas como ponte para uma nova aliança, um rei-lobo renascido. O ritual intensificou, o espelho tremendo, revelando o reflexo triplo deles, Elara com presas sutis nas sombras, Thorne feroz e protetor, Theo com olhos âmbar piscando. Um êxtase sensual percorreu Elara, o toque de Thorne em sua mão se tornando um fogo que se espalhava, misturando desejo e poder,
curando o trauma de se sentir unworth. Ela era digna, forte, amada nessa união proibida. Tel relaxou, o uivo se transformando em riso, o febre cedendo enquanto o laço o ancorava. Mas o triunfo foi breve. Um rugido ecoou das muralhas. Não uivo de matilha, mas algo sombrio, corrompido. Um beta irrompeu no pátio, o rosto ensanguentado. Meu senhor, espiões de Isolde infiltraram as masmorras. Eles roubaram fragmentos do tomo, rituais para quebrar laços de sangue. Thorn rosnou soltando as mãos, os músculos se tensionando em fúria. Elara puxou Tel para si, o coração gelando ao ver sombras se movendo além do círculo, olhos humanos brilhando com ódio nobre. Isolde não desistira. Sua crueldade invocava uma guerra maior, prometendo despertar a maldição plena para reclamar o herdeiro. Enquanto Thorn ordenava defesas, Elara sentiu o poder recém-selado pulsar. Uma visão final no espelho. Uma batalha sob a lua, sangue misturado em neve e uma escolha. Mortalidade ou imortalidade, amor ou destruição. O inverno de Eldória rugia e o trio unido enfrentaria a escuridão que sua família trouxera. Testando se o laço de sangue resistiria à fúria de traições antigas. A lua cheia pairava como uma coroa rachada sobre a fortaleza de obsidiana, seu brilho prateado, filtrando-se pelas fendas das muralhas e tingindo a neve do pátio em tons de prata envenenada. Elara apertava Tel contra o peito, o corpinho do menino ainda quente do ritual, mas agora pulsando com uma energia nova, um eco distante de uivos que ressoava em seu sangue partilhado. O ar crepitava com tensão, o vento uivando como um presságio de traição, carregando o cheiro metálico de sangue fresco e o perfume amargo de ervas queimadas no círculo sagrado. O espelho raso no centro do pátio tremia, refletindo não apenas a lua, mas fragmentos de visões, sombras de lobos corrompidos, uma linhagem humana torcida pela ganância de Isolde. Thorn se ergueu como uma estátua de fúria primordial, os músculos de seu torso nu se contraindo sob as cicatrizes antigas, o manto negro caindo aos pés como asas quebradas. Eles ousam invadir meu santuário, rosnou ele, a voz grave ecoando pelas pedras frias, fazendo os cristais lunares vibrarem em harmonia com sua raiva. Seus olhos âmbar flamejavam, fixando-se nas sombras além do pátio, onde silhuetas humanas se moviam como fantasmas. Espiões de Isolde, infiltrados com veneno e rituais roubados do tomo. Elara sentiu o laço sanguíneo se ativar, um formigamento ardente em suas veias que a conectava à fúria dele, transformando seu medo em uma determinação feroz. Eles vêm por nós, murmurou ela, a voz rouca, mas firme, ecoando o trauma que outrora a paralisara. Anos de rejeição como uma renegada, uma mãe solteira vista como fraqueza. Agora o sangue de Thorn a fortalecia, curando as feridas invisíveis de unworthiness. Tel ergueu o rostinho, os olhos azuis agora salpicados de veias âmbar, brilhando com uma inocência misturada a poder desperto. Mamãe, eu ouço eles. Querem me levar para a escuridão. O menino tremia, mas sua mãozinha apertava a dela com uma força surpreendente, como se o ritual o tivesse ancorado, não a maldição, mas a matilha. Thorn se virou para eles, o rosto suavizando por um instante, e estendeu a mão calejada. Fiquem atrás de mim. O laço nos une. Sua força é a minha, filhote. Ele puxou Elara para o lado. O toque breve, mas elétrico, enviando um calor sensual que serpenteava por sua espinha, misturando proteção com desejo proibido. Em seus olhos, ela via o reflexo de sua própria transformação. Não mais uma sombra de Frosthaven, mas uma loba desperta, curvas outrora envergonhadas, agora pulsando com vitalidade primal. O confronto irrompeu como uma tempestade de neve repentina. Os espiões emergiram das trevas, 5 figuras encapuzadas, capas bordadas com o corvo negro da família de Elara, carregando adagas envenenadas e um pergaminho rasgado do tomo, suas runas piscando com magia corrompida. No centro, um homem alto, primo distante de Isolde, com olhos frios como gelo eterno, ergueu o fragmento. Pelo sangue traidor, quebramos o laço,
gritou ele, entoando palavras antigas que faziam o ar se contorcer, invocando a rachadura na lua, um eco da maldição que Isolde usara para roubar poder dos alfas séculos antes. Sombras se ergueram do chão nevado, garras espectrais estendendo-se para Tel, prometendo arrastá-lo para a loucura de uma transformação incontrolável. Thorn atacou primeiro, um borrão de pelagem escura e presas afiadas, derrubando o líder com um rugido que sacudiu as muralhas. Sangue espirrou na neve, gotas vermelhas fumegando como barganhas seladas, e betas da matilha surgiram das sombras, uivando em uníssono, uma defesa feroz, garras rasgando capas e carne humana. Elara protegeu Tel atrás de um pilar de obsidiana, mas o laço a impelia à ação. Uma visão surgiu em sua mente, guiada pelo sangue de Thorn, revelando o ponto fraco do ritual inimigo, o pergaminho vulnerável ao fogo lunar. Tel, segure minha mão, sussurrou ela, sentindo o poder do menino se entrelaçar ao dela. Juntos, eles estenderam as palmas, e uma faísca de essência lunar brotou, um fogo azul que consumiu o ar ao redor. O primo de Isolde riu, um som quebrado e cruel, avançando com a adaga erguida. Você é a vergonha da linhagem, Elara. Uma puta de plebeu, agora prostituindo-se a bestas. Isolde o criará como herdeiro verdadeiro, livre dessa podridão lupina. As palavras cortaram como lâminas geladas, reavivando o trauma de Elara. As noites em que se encolhera na cabana, questionando seu valor, seu corpo marcado pelo parto visto como defeito pelos nobres. Mas o laço com Thorn a ancorou. Ela ergueu o queixo e os olhos faiscando. Vocês me jogaram fora como lixo. Eu escolho isso. Escolho nós. Com um grito primal, ela lançou o fogo lunar, que devorou o pergaminho em chamas azuis, dissipando as sombras espectrais. O homem urrou de dor, recuando enquanto o veneno de sua própria magia o consumia, pele rachando como a lua amaldiçoada. A batalha se encerrou em uivos vitoriosos. Thorn retornou ofegante, o ombro sangrando de uma ferida rasa, mas os olhos brilhando com orgulho ao ver Elara de pé. Tel ao seu lado, o menino agora calmo, o poder domado pulsando suavemente em seu peito. Os espiões restantes fugiram para a noite, deixando rastros de sangue que a neve logo engoliria. Mas Elara sabia que Isolde não pararia. A crueldade de sua mãe era um veneno eterno prometendo guerras maiores. Thorn se aproximou, limpando o sangue do rosto com o dorso da mão e envolveu os dois em seu manto negro, o tecido quente como um abraço vivo. Vocês lutaram como matilha, murmurou ele, a voz rouca de exaustão e algo mais profundo. Admiração, desejo. Seus lábios roçaram a testa de Tel, depois a de Elara. Um toque terno que enviou arrepios de sensualidade através dela, curando as últimas rachaduras de seu coração traumatizado. Eles retornaram à câmara, a lua testemunhando pela janela de vitral, onde painéis retratavam alianças eternas. Tel adormeceu em peles macias, sonhando agora com corridas sob estrelas, não com presas devoradoras. Elara se virou para Thorn, o corpo ainda zumbindo com o resíduo da batalha, e ele a puxou para si, os braços fortes a envolvendo como raízes antigas. O laço resistiu, disse ele, os olhos âmbar mergulhando nos dela, revelando camadas de solidão curada pela união. Mas o mundo lá fora ainda ruge. Isolde invocará rivais mais juntos. Nós quebramos a maldição. Seus lábios encontraram os dela em um beijo profundo, possessivo, o gosto de sangue e luar misturando-se a uma paixão que dissipava o frio eterno de Eldória. Elara se entregou, sentindo seu corpo, curvas, forças, cicatrizes, como algo sagrado, digno de amor imortal. No espelho da câmara seu reflexo triplo sorria. Mãe, amante, guardiã. A fortaleza pulsava ao redor. Paredes ecoando uivos de paz enquanto fora, a neve caía suave, um véu de aceitação sobre as montanhas. Agora eram 3. Uma família forjada em sangue, trauma superado e amor proibido que transformava monstros em heróis. O inverno de Eldória sussurrava promessas de provações futuras, mas no calor do laço, Elara encontrou pertencimento, Tel segurança e Thorn redenção. E assim, sob a lua que unia e dividia,
Eles floresceram eternos contra a escuridão.